Olá pessoal, boa tarde, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos, né? Sou Verusa Figueiredo e no vídeo que eu trago para vocês é um assunto que muitas pessoas têm dúvida. Apesar da mídia falar sempre, apesar de muitos canais estar falando desse assunto, mas mesmo assim ainda tem pessoas com dúvidas. Qual a dúvida? Qual o prazo que o INSS tem para responder ao meu requerimento de benefício ou de serviço? Olha, essa pergunta é muito recorrente e a demora das agências do INSS para analisar e responder aos requerimentos. Olha, pessoal, segundo a Lei 9.784/1999, que rege o processo administrativo no âmbito da administração pública federal, determina que, a concluída a instrução do processo, a administração, no caso do INSS, tem prazo de 30 dias para decidir. Pode esse prazo ser prorrogado por mais 30 dias, desde que um motivo motivado expressamente. No caso de uma exigência, de uma falta de documentações ou falta de alguma prova que você tenha que prestar contas ao INSS. Olha, segundo o artigo 48, a administração tem o dever de explicitamente emitir decisões no processo administrativo sobre a solicitação ou reclamação em matéria de sua competência. Já no artigo 49, concluída a instrução do processo administrativo, a administração tem o prazo de até 30 dias para decidir, salvo a prorrogação por igual período expressamente motivada, né, por falta de documentações, alguma exigência do INSS. Olha, sabemos que na prática esse prazo não é cumprido. E muitos segurados têm o seu requerimento sem resposta por meses, quando se dirige a uma agência do INSS para questionar o que fazer, a resposta é sempre que ainda está em análise. E o que fazer quanto a isso? Quando já se tentou de tudo, manifestação, ouvidoria, idas e vindas à agência em busca de informações sobre o andamento do processo. Muitas vezes, o que resta é fazer uso do mandado de segurança para que o INSS conclua a análise do requerimento e responda sobre o processo, né? Olha, o INSS deve concluir o processo administrativo de um trabalhador no prazo legal. A Justiça Federal determinou que o Instituto Nacional de Seguro Social promova, no prazo de 45 dias, o andamento do processo administrativo de um trabalhador. Tá bom? Olha, nos termos da lei número 9.784/1999, após a instrução, o INSS tem o prazo de 30 dias para proferir a decisão. Abre aspas. No caso, o impetrante aguarda desde, né, 23/5/2017, a data do requerimento administrativo, a análise do seu pedido administrativo, e que a evidência falha no desempenho da administração pública, personalificada pela autarquia previdenciária federal, em total violação ao princípio e à Constituição da eficiência de observância obrigatória em todos os ramos do poder público. Para o juiz, essa demora sem apresentação de uma justificativa plausível agride, ao mesmo tempo, as garantias constitucionais
da duração revogável de um processo e da dignidade de uma pessoa humana, abre aspas, é na medida em que priva o andamento do direito fundamental de se ver analisados as suas postulações pelo poder público, o prazo revogável, independentemente de restar acolhido ou não o pedido, concluído o magistrado. Conclui o magistrado. Então, se seu benefício, né, de repente, passar de 45 dias ou 2 meses, né, porque tem 30, que é a obrigação do INSS para lhe dar uma resposta, mais 30 dias, caso tenha alguma exigência, né, para que você conclua, né, a entrega de todos os seus dados ao seu pedido de concessão. Mas se mesmo assim, depois de tudo entregue, o INSS deixar você lá de canto, demorando, e você vai, e você volta, e você entra na internet, e você vai novamente, o único meio de você requerer os seus direitos é entrar na justiça, tá bom? Bom, se você gostou deste assunto, se esse assunto foi útil para você, deixe aqui nos seus comentários. Muito obrigado pelo carinho, pela atenção e que Deus te abençoe.